E no lugar de passageiros, estantes de livros. Um ônibus tem circulado por bairros de Maceió com a ideia de aproximar as pessoas da literatura. O que é que acontece? Quem chega pode ler o livro no ônibus mesmo, até levar para casa. O Leandro Santiago conta essa boa história aqui pra gente. Olha esse marzão, que coisa linda. Programaço para você fazer em Maceió sempre, né? Só que agora é época de chuvas, né? Então a qualquer momento cai água e a beleza acaba, não tem o que fazer. Quer dizer, tem o que fazer sim. Eu tenho uma opção para você se você tiver que ficar em casa. É, para você ver como é que é um exemplo aleatório, o ônibus do livro está no meio aqui da praia. O Fernando estava de bicicleta, estava passando por aqui, está de capacete e tudo, trombou com o ônibus. Gostou? Gostei demais pelo acervo, pela facilidade, que às vezes a gente tem que trazer também o livro perto das pessoas, né? Não apenas esperar que elas vão lá. E tem uma outra coisa da afetividade, que o livro tem uma coisa da afetividade. A minha história com a leitura e como leitor começou numa caixa do SESI que tinha os livros, eu ia para jogar bola e nadar na piscina e aproveitava emprestar um livro para ler. Então, quando eu vejo aqui um lugar que você pode sentar e ler e ainda pode emprestar o livro, eu falei, olha, isso daí é um projeto magnífico, né? E aqui a gente tem um acervo de 2.000 livros, entre literatura infantil, adulto, juvenil, tem literatura acessível também, em braille, fonte ampliada, literatura de cultura afro-indígena também, tem até audiobook, né, para o pessoal também, no mesmo segmento de literatura acessível, para quem tem deficiência visual e tudo mais. E aí a pessoa, por exemplo, pode pegar o livro na segunda e devolver na quinta, fica em casa, né, lendo o livro. Ou se quiser também, vem aqui, senta ali na coisa, lê o livro aqui no ônibus mesmo e vai aproveitando essa maravilha que é o mundo da leitura, né?